Thank you.
Smash. Bobina, não, o que que é chave, tá? Ó, atenção de comando, só de linha. Já foi um fica no cantinho. Já. Agora? Deixa eu botar aí mesmo. Fica bom. Olha essa cúpula de vidro assim. Bateu, toque, fez, pronto. Quem que levou? Que se bebeu o cimento? Pum!
Deixa eu ver, vou ter que pegar um pente ali. Fica tirando lá, para, porque vai juntar mais. Não.
Vou te voltar. Peraí. Faz 3 domingos que eu tô comprando, né? Agora que ele ia começar a cortar os domingos, eu quero ver.